Mas já vai E começar. ninguém sinalizou. Olá, olá, Camporia Ilha, olá, você que está aí acompanhando a gente de casa, de repente, né? Está acompanhando todos os detalhes aqui do Campori. Seja muito bem-vindo, bem-vinda ao nosso Norte 7 Podcast aqui na ilha. Estamos aqui na ilha, presentes aí, conversando com todos os convidados especialíssimos que estão passando por aqui pelo Campori. Estamos aqui diretamente de São Luís do Maranhão, a Ilha do Amor, que ultimamente, nos últimos 5 dias, né, está sendo considerada a Ilha do Desbravador. Exato. E quem falou? As autoridades falaram lá no palco, que a Ilha do Amor, nesses 5 dias, é a Ilha do Desbravador. E eu estou aqui com convidados especialíssimos, já podem mostrar aí, caso não tenha mostrado ainda. Nossa mesa está recheada aí de gente especial que vai estar. Já esteve ali no palco, né? Nesse caso, nesse lado aqui, e hoje vai estar também. Eu quero que se apresente cada um, porque nós estamos já sendo ouvidos ali pelos desbravadores, no não, mas já já estaremos sendo ouvidos ali nas caixinhas, na rádio, enfim. Mas vamos conhecer um pouquinho dos nossos convidados aqui. Eu quero que se apresente, dê aquele alô especial para os desbravadores aqui do Campori. Pastor Udolci, pode começar? Meu nome é Udolci, eu sou pastor, né? Olha, é interessante você falar o sobrenome, porque tem gente que não sabe Sobrenome. falar. O pessoal não conhece, tá tudo Não, bem. não Meu consegue. nome é Udolci Dorl Kiefer Zelak Schulte Szukowski. Então, todo mundo vai repetir agora, vai? Repetiu? Repetiu? Repetiu aí, ganhou o carro aí, de presente. De mão, né? Carro de mão. De Sou desbravador desde os 14 anos de idade. Na verdade, na minha igreja não tinha clube de desbravadores, e aí, quando fui para o internato, descobri que lá também não tinha, e aí fundei um clube de desbravadores com uma professora de inglês. Resolveu. Aí, daí lá começou as atividades com os desbravadores, e aí já faz já uma meia dúzia de anos aí. Então, e a gente vai conhecer um pouquinho dessa história aqui, algumas, de repente, umas curiosidades que parece que aconteceram aí, já já a gente vai saber. Tá bom. Aqui ao lado, Edson Nunes, que vai estar cantando com a gente hoje, que eu tô sabendo que vai lançar algumas coisas aí novas também, mas enfim, deu suas boas-vindas aí, deu seu alô aí para nossos Obrigado. desbravadores. Boa tarde para todo mundo que está assistindo agora aqui, para quem está nos ouvindo também. Meu nome é Edson Nunes. Eu sou Edson Nunes, é espanhol, porque eu não sou Nunes, brasileiro. então tenho dificuldade para falar Nunes. Mas pode falar Edson Nunes, não tem problema não. Eu até já acostumei. Eu sou peruano. Eu estou tentando morar aqui no Brasil. Opa! E sou desbravador desde os 13 anos, desde o colégio que eu Ano passado, conheci. né? Não. Não. Ah! Entendi. Tá bom. E eu acho que desbravador é a coisa mais linda que tem. E sou gratidão a Deus por estar aqui hoje. Para mim também é um enorme privilégio ser parte desse evento e tudo seja para a honra e glória do nosso Senhor Jesus. Amém, Amém. amém. Temos mais desbravador aqui. Oi, oi, gente. Boa tarde para você. Eu sou o cantor Gabriel Prado, sou desbravador desde os meus 7 anos, quando não podia. Porque meus pais eram do clube, né? Mesmo sem eu poder ser desbravador, ainda já estava no clube. E aí, quando eu pude fazer parte dos desbravadores, eu já fui logo capitão da unidade, já fui Olha. secretário, tesoureiro da unidade, já fui tesoureiro do clube, já fui diretor administrativo do clube, já fui. Só não fui diretor geral, mas acho que todo, já passei por tudo ali. E para mim é uma honra ser desbravador, é incrível, é especial demais. E estar aqui nesse evento é um sonho, né? Cantar para esses desbravadores, que um dia eu já estive lá, cantando do lado de lá, e hoje eu posso estar ali ministrando louvor para eles, induzindo-os a louvar a Deus. Então isso é incrível. Estou muito feliz de estar aqui também com você, conhecendo você pessoalmente, né? A gente só A falava gente só fala WhatsApp. igual o Edson também, só falava. E ao lado desses Opa! ministros aqui, né? Só gente boa, só gente maravilhosa e engajada aí na, né, com os desbravadores. É isso Então, aí. estamos bem servidos.
Então, ao nosso lado aqui, Pastor Vinícius. Fala, meu povo. Já tá sem voz. Foi isso, hein? Será que foi ontem? A energia? Eu comecei a brincar com as crianças aqui agora à tarde, na saída, gritando, brincando com eles. Aí, como eu não vou precisar mais falar, agora toca, como decimos em espanhol, agora toca aos demais. Então, eu aproveitei para brincar com o pessoal. Bom, eu sou desbravador desde que eu tenho 8 anos de idade também. E comecei a me envolver com a liderança da igreja graças ao Clube Bravador, em 2004. Foi o primeiro cargo que eu recebi na minha vida, foi de capelão. Capelão não, conselheiro. E eu lembro até hoje que eles me deram, em 2004, uma apostila de como você ser um conselheiro e tudo. E eu realmente me senti chamado por Deus para fazer aquilo. Então, comecei ali a trabalhar com desbravadores, jovens e tudo mais. Que cidade que é? Em Curitiba. Ah, em Curitiba? Em Curitiba. Cheguei a ser diretor associado num clube chamado Águias de Ouro. E foi uma gratidão muito grande depois de 15 anos voltar. Eu fui num campuri para pregar e quando eu estava passando pela área de acampamento, sabe, a placa de identificação do clube foi a que eu fiz com os desbravadores. Legal. Eu desenhei, então isso é muito legal. Uau. A gente ama o Ministério dos Desbravadores, é muito especial. E eu ganhei um fôlego novo com o clube por causa do meu filho, tem 6 anos. Eu moro na Espanha e lá eles já podem participar do clube. Eles são chamados de cachorros. Cachorros são mascotes, né? Uhum. E ele é um cachorro e ele ama o Clube dos Bravadores. Tem uma coisa que envolve você ainda mais é você ver o seu filho animado com isso. Uhum. Tô muito feliz aí de tá passando também esse amor e esse coração de 5 pontas. Paixão de pai para filho, né? É. E vai passando, né? Verdade. Eu tô com 4 pessoas aqui. Nossa, não sei nem dizer o quanto são engajados com essa causa aí do desbravador. Eu acho que a pergunta mais difícil que eu posso fazer, não sei também, né? Vocês sabem responder. Quantos camporins vocês já participaram? Agora eu quero ver. Ninguém anotou aí essa pergunta. É isso. Será que consegue? Alguém consegue responder? Olha, Edson já disse sim. Pode. Tem como. Tenta contar aí. Não, não dá não, cara. Não, mas ninguém aqui ganha, não, tenho certeza. Ninguém ganha pro pastor Dulci. Ele tá ali, ó. Eu tô quieto aqui por causa da minha humildade. Pergunta sem resposta, né? Vou perguntar pro nosso oponente aqui. Ah. Oponente. Aqui opa, já virou um game aqui. Oponente cantor aqui, oponente gostou. Não fala que eu sou muito competitivo. Bem. Você tava no Campuri escolhido para brilhar? Sim. Tava? Que idade você tinha? Para 1995, é isso, não era? Ou não? 98. Eu nem nasci. Eu nem nasci nesse ano. Nem planta. Eu fui nesse Campuri. Você foi nesse Campuri? Foi nesse Campuri. E no Campuri, Jesus e Eu Que Amizade? Esse foi em 95. Ah, é? Esse escolhido para melhor, você foi. Foi. E quem que era o departamental da União naquela época? Era o senhor. Era eu? Olha aí. Tem história. Tá vendo aí? Tá vendo aí? Que idade você tinha? Nem sabe o que é falar a idade. Que resenha. Você foi um dia desses? Um dia desses, tá tranquilo. 98? 98. 98 eu tinha 12. 12 anos. Olha aí. Então você vê como o mundo dá voltas, né? Isso é uma coisa que me alegra muito, porque, veja, 98 para cá já passaram muitos carnavais e tal, e ele tá pregando no Campuri. Tá vendo aí? Era um menino de 12 anos lá no Campuri, foi lá em Esteio, lá no Rio Grande do Sul, era o Campuri da União Sul, era o segundo Campuri da União que tava fazendo lá. E a gente olha para os meninos, e quando olha, fica assim, realmente vendo. Esse aqui, a gente não sabe o futuro, mas se ele tiver continuando aí envolvido no clube e tudo, o resultado vai vir, realmente é uma bênção do Senhor. Eu contei Campuris até 350, depois eu parei. Nossa! Porque realmente, justamente, eu, por exemplo, uma vez eu vi um pastor que falava assim, já fiz mais 1.100 e tantos casamentos, né? Uhum. E tal. E eu pensei, eu não posso fazer isso. Significa o quê? Quer dizer, significa que se eu tenho um número contando e tal, isso como que me dá uma vantagem, né? E a gente não tem que ter vantagem nenhuma. Cada campuri nós estamos aprendendo. Nesse campuri, eu estou aprendendo novas coisas. Cada campuri a gente aprende, né? Cada campuri é diferente. Então, o fato de ter participado de muitos campuris,
só nos dá muitas histórias para contar, né? Mas não nos torna mais importantes que outros, né? Porque realmente são diferentes as realidades, as situações, né? Campuris grandes, campuris pequenos, campuris na chuva, campuris na lama, campuris barroris, outros, né? Tantos outros tipos de... Né? Mas estamos aí nessas batalhas. São muitas histórias. Daqui a pouco eu vou querer ouvir algumas histórias de vocês aí em campuris. Já vão pensando aí. Mas, pastor, explica pra gente. Você falou aí sobre essa questão de pastor, muitas qual? Histórias. Eu. Você. Ah, pastor. Ah, sim, pastor. Então, pastor dele ou pastor dele? É verdade. Pastor, cantou. Pastor, mas você falou de muitas histórias e eu queria que você me explicasse o que, que é o Aiko. É o Aiko que fala? É, na verdade, é mais fácil o Edson explicar, entendeu? Mais fácil o Edson explicar o Aiko, né? Você já sabe explicar em português o que, que é o Aiko, não? O Aiko é espanhol, né? Do espanhol. O Aiko é quando tu... Imagina que tem uma estrada. Uhum. Estrada, né? Imagina uma montanha. E tem um caminho, uma estrada. Sim. Estrada. E aí, quando vem a terra e tapa a estrada, né? Que fica, que tu não pode passar. Esse é um waiko. Uhum. É um derrumbe. É como se fosse um. É um... Derrumbe é a palavra? Existe? É, não, não. Em espanhol não. Já tô inventando palavras agora. Tem quando a terra. Sim, sim. Eu tô esquecendo a palavra. É desmoronamento. Deslizamento de terra. Deslizamento também. O Aiko, normalmente as notícias que dão lá no Peru e tudo são porque choveu lá tantos quilômetros lá para cima na montanha, né? Então, você que é desbravador que está no Campuri, está escutando aqui. É bom conhecer um pouquinho essas realidades, né? O América do Sul tem muita coisa diferente, muitos países diferentes, tudo. É coisa impressionante para a gente chegar em Lima, capital do país, e aí você entender, pera, aqui nunca chove, nunca chove. Não tem guarda-chuva, não tem telhado nas casas, porque nunca chove. Então ninguém vê previsão do tempo, hoje vai chover ou não, porque não vai chover. Né? Só que eles estão ali e daqui a pouco, numa situação inusitada, vem uma inundação de lama. E essa inundação de lama vem do nada, tá sol brilhando, tudo assim e tal, e vem inundação. Porque tantos quilômetros para cima na montanha, lá mais para cima, tem chuva. Só que quem está aqui nunca chove aqui, né? Então a gente está acostumado com enchente aqui no Brasil. Com enchente, com inundação, né? Rio. Inclusive eu recebi lá agora de Santa Catarina várias imagens de rio subindo e perto da minha casa, da minha mãe, e lá tudo. Só que lá não é rio, na verdade é lama. Uhum. E nós estávamos no Campuri da União Peruana do Norte, e nesse Campuri deu essa situação de Aiko, perto do local da universidade. É o PU. Da UPU, Universidade Peruana União. E aí nós, bravadores, levamos uns grupos para ajudar o pessoal. Realmente é uma situação impressionante. Pedras, você que está na rádio aí, pedras desse tamanho, imagina. Quem está na rádio pode imaginar uma pedra desse tamanho. Inclusive, nós estamos sendo ouvidos em todo o Campuri, tá? Praticamente aqui 30 mil pessoas estão nos ouvindo aqui nas rádios. Só para localizar. Audiência. Só para localizar. Além do YouTube, né? Também, Adventistas Norte, se você quiser ver, nos ver aqui. Então, só para localizar o pessoal, desbravadores, vocês aí que estão nos ouvindo, está aqui com a gente no podcast, pastor Udolci Zukovski. Falei bem, hein? Falei um pouquinho seguro. Pastor Udolci está aqui com a gente. O cantor Edson Nunes está aqui com a gente também. O cantor Gabriel Prado está aqui com a gente também. E o pastor Vinícius Miranda, que estava ontem falando com a gente, também está aqui. Então, vamos ouvir a nossa conversa aqui, que tem muita história para contar sobre Campuri. E o pastor está contando aqui. Pastor Udolci está contando sobre uma história de um campuri lá no Peru. Lá em Lima. Lima. Aí o Edson já ficou aqui fazendo um coraçãozinho aqui. O pessoal é muito animado lá, os desbravadores também são muito engajados. E nós saímos para atender os afetados pelo Aiko. Na verdade, eu acompanhei vários grupos que fui. Entramos numa casa, por exemplo, que tinha 1,10 m de lama. Então não é que tem um pouquinho de lama no chão, era 1,10 m de lama já. Então imagina o tanto de lama que passou naquela situação. Pedra, uma pedra de 2,5 m, uma outra pedra de 3,5 m. Você não consegue mover essa pedra. E ela veio
foi afetada por esse Aiko e tudo que veio, acabou rolando pedra e tudo. Aí nós paramos no lugar que estava essa inundação, esse Aiko, né? Eu vi vaca, né, levada pelo barro, pedaço de casa, pedaço de árvore e tudo, e tinha uma pequena ponte, e nós estávamos uns dois, três líderes ali, mais uns outros assim curiosos, e nessa ponte começou a travar árvores e coisa, e aí começou a represar. Então, estava um negócio meio até complicado ali. E aí, vaca, boi descendo e coisa assim. Daqui a pouco eu parei e olhei para fora e falei: escuta, parece que tem uma mulher ali. E Nossa. aí o outro: mas epa, será que é? Não é? Porque fica tudo marrom, tudo. Não, você não vê nada. E na verdade, era uma mulher que tinha descido, foi pega pelo Aiko e estava agarrada num pedaço de madeira lá. Então estava perto da margem, aí o pessoal já ajudou, tirou essa mulher. Estava totalmente coberta de lama, não se via outra cor, senão só lama. Né? Nossa. Então realmente é um susto grande que dá essas. Eu não sei se isso, assim, cada 2 anos que dá, ou como é que é, não é previsão. Se fosse previsto, era mais fácil de proteger. Né? Mas os bravadores fizeram uma grande diferença. Essa história dessa mulher, inclusive, passou em rede nacional no Peru, eles filmando e tal, o resgate dessa mulher. Né? E os bravadores fizeram uma grande diferença. E isso é coisa muito legal de fazer nós bravadores. Quer dizer, deu um problema na cidade, deu uma inundação, deu alguma coisa de uma ventania ou alguma outra crise. Desbravador mostrar o lenço amarelo e ir lá ajudar as pessoas. A gente pode juntar como formiguinhas e fazer um trabalho espetacular, entendeu? Inclusive, é uma das maneiras de a gente mostrar o amor de Jesus às pessoas, né? Sim, muito bom. Tem várias histórias aqui do pastor. Ao longo da nossa conversa a gente vai Com falar, mas tem. 350 Pois é. Já pensou? Não. Só até onde ele contou. Né? Só até onde ele Só até contou. foi minha humildade depois aí. Não, daqui a pouco a gente vai contar mais histórias do pastor e vamos pedir para ele contar, que é muito legal ouvir, né? Mas eu quero ouvir histórias de vocês aqui também, interessantes. Inclusive, Edson, deve ter, apesar da pouca idade, eu tô deve ter muitas histórias também. Mas eu falo pouca idade e muita história porque ele tá envolvido aí com a música e desbravadores acho que desde a barriga da mamãe, né? Como é que é essa história? Já cantava lá dentro. Se fossem puxar aí as. Ó, é a primeira vez que eu fui para a cidade do Pastor, você Curitiba, né? A primeira vez que eu vim para o Brasil, eu fui cantar lá, Curitiba. E eu lembro quando minha irmã perguntou assim, né? E como tu começou a cantar? Eu comecei a falar, ah, porque minha mãe, quando minha mãe estava embaraçada, ela cantava em corais, e a cara dos irmãos ficaram assim, meio embaraçada. É porque para nós é embaraçada é mulher grávida. E eu queria dizer isso, né? Que quando eu estava na barriga da minha mãe, ela cantava, já cantava, né? E a música chega assim na minha vida. Eu acho que foi um presente de Deus para mim, para usar, para levar a palavra de Deus. Então, a minha história não é outro, do meu lado. É porque, assim, no meu ministério, com desbravadores fortemente da música, começa aqui no Brasil. Eu fiz uma música em 2019, e aí eu convidei a Michelle Emanuele para cantar. Oh, por que a gente não faz uma música para desbravadores? Só assim. Vou fazer uma música para os bravadores, vamos. Aí eu fiz, mandei para ela curtiu, a gente gravou e levei ela para gravar o clipe lá no Peru também. E cara, a gente lançou na pandemia. Aqui eu lancei o dia que meu avô morreu, tá, acredita? Meu avô morreu com pandemia. A gente lançou sexta-feira, acho que foi em abril, 19 de abril. E aquele dia meu avô descansou também. Avô é o pai da minha mãe, né? Sim. Avô, avô, avô. Sim, certo. Tá certo, então. E a gente lançou a música, tá? Lançou, e passaram uns dias, a galera ia curtindo muito, muito, e eu comecei a ver comentários. Ah, quanto eu queria que essa pandemia acabasse pra gente pular com essa música. E eu já tinha vindo 2019 pro Brasil, acho que umas 8, 9 vezes, pra cantar. Tá incrível, agora estou indo já para outro caminho, mas tão incrível como Deus, através da música, mesmo não sendo do mesmo idioma, Deus
toca o coração das pessoas. Eu gravei uma música com o Daniel Littick, de 2018, que se chama Gracia, em espanhol. E por causa dessa música, eu já vim várias vezes aqui no Brasil, antes da pandemia. E o povo brasileiro, cara, é tão quente, você se sente tão abraçado aqui, tão bem. É, que depois da pandemia eu comecei a trabalhar mais nas redes sociais, só que aí foi já mundo hispano, tudo em espanhol, esqueci do português. Quando você vem, ainda não falava nada. É... Ah, não. Português, É outra história. Eu falava um pouco, porque já seguia muitos cantores brasileiros. Uh-huh. E eu, então, tentava, tipo assim, a gravadora Novo Tempo lançava clipe do Daniel Littick sexta-feira. Domingo já tinha o cover feito em espanhol e postava lá no Instagram. Ah. E eles pegavam e postavam no feed deles. Então, assim, foi como que... fui ganhar, fazer o cover ganhando seguidores, né? Brasileiros. Fazer o cover em espanhol. De português para espanhol. Uh-huh. Passou o tempo e aqui chega o Brasil. Mais forte na minha vida. E foi no Maranhão. O meu primeiro Caporim que eu participei. Foi onde tu também estava, enquanto ele não veio. Yes. Esse foi o evento, meu primeiro Caporim que eu participei como cantor aqui no Brasil. E a partir desse momento, minha vida mudou totalmente. Totalmente. Mais uma. Tanto assim que agora eu tô morando no Brasil. Ah, olha só. E cara, os desbravadores são incríveis. Eu só agradeço a Deus pela vida deles, porque de certa forma eles ajudam a um ministério se tornar mais forte. Eles cantando a música, louvando a Deus, e eu só agradeço a Deus porque não é por mim, é por ele. Não tem sentido, porque o Edson Nunes é um cantor hispano, só tem uma música. Eu não sei o que estou fazendo aqui, como a gente fala com o professor, né? Cara, eu não mereço estar aqui, mas é pela graça de Deus. Que esse amor é tão grande, ele tem um propósito grande nessa nação também. E eu amo, nossa, amo desbravador. Pergunta pra ele se ele toma Tite a morada. Não. Porque eu não entendeu. Como é que eu vou perguntar isso? Me ajuda aí, pastor. Pergunta pra ele se ele toma Tite a morada. Bom, vai ter que explicar agora. Tite a morada, não sei se é bebida, não, pastor? É sim. O suco. Sim, sim. É o suco. Suco. Mais bom do mundo. Exatamente. E isso é. Só que ele é suspeito de falar, porque ele é peruano, mas eu vou dizer: o suco melhor que existe chama-se Tite a Morada. Ele é feito com milho preto. Nossa, se cozinha o milho, sai uma tinta desse milho. Nossa. Não tem gosto de milho, não tem gosto. Tô de milho. Estou explicando, não está dando coloca, nenhum de coloca abacaxi, coloca maçã, coloca canela e tal. É uma delícia. Eu faço em casa, tenho congelado em casa. Uf. E eu sou um importador, sem pagar imposto, de semente de Tite a Morada, do Peru para o Brasil. E aqui temos o puro... Água mineral. H2O. Beba água. Por que não trouxeram Tite a Morada para a gente tomar? Tem que experimentar. Na próxima, puxa. Na próxima. Deixa eu falar, só antes de fechar a minha parte. Não fechou ainda não. Todo mundo vai falar. Meu primeiro evento do Desbravadores foi no Brasil. Deste ano também. E meu último é hoje. É o meu último evento no Brasil. Eu tô voltando pra casa, pras férias, né? Visitar a família. Uh-huh. E esse é meu último evento. Eu pensei, ele falou que vai morar e tá voltando. Não. Vou visitar férias, a família, né? Só férias. Ele vai chegar lá e tomar um vaso de... Tite a morada. Tomaram um vaso? Você, desbravador, não é o vaso sanitário. Então... Aquele vaso é copo, ok? Por favor. Aqui é copo, né? É copo. Então vai tomar uma jarra. Jarra é o recipiente para colocar o suco. Uma jarra. É isso aí. É a mesma. Espanhol. Essas coisas são bem engraçadas no espanhol. A palavra é exatamente igual. Só que você pronuncia diferente. Diferente. Então a palavra a gente falou jarra. Jarra. Você fala rara. Rara. Escrito igual. Rara, você pode falar jarra. Jarra. Igual. E escrito igual. É, rara. Quando eu tava aprendendo a falar espanhol. É isso que eu ia perguntar. Foi bem engraçado. Porque se passou alguns perrengues. Várias, Você quedou embaraçado também? Não. Mas teve duas. A primeira que eu assim falei, impressionante como é o espanhol. Porque eu tava falando para um amigo que eu tava precisando emagrecer um pouco. Eu falei assim: como se diz? Se diz em espanhol que quero ser um regime. Que? Regime. Não há essa palavra. Pero,
Regime, regime. Não, aí uma palavra aqui que se chama regime. Regime. Regime, aí. Regime, não. É o mesmo, vamos lá. Mas o significado é o mesmo? É o mesmo. É a mesma coisa, você acha? Não se fala ré. Esse som em espanhol não tem ré, sim. Só que o espanhol dele é da Espanha. É o espanhol original. É, não, não, não. Agora a gente vê oponentes aqui. Quero saber. Perdi a humildade. Vocês, por favor, vão dar um voto. O que você prefere escutar? Que um fale assim: estamos aqui, estamos esperando por la venida del Senhor, quando vai venir com milhões e milhões de ángeles. Ou então, que estamos aqui esperando la venida del Senhor, que virá com milhões e milhões de ángeles. Que te prefere? La primeira ou la segunda? Michones ou milhões? La primeira. Michones, não? Eita. Não. Mas o espanhol de... Você é de Espanha, né? Sim, de Espanha. Ele é do Brasil. Sou meio espanholito agora. Você está morando na Espanha. O espanhol da Espanha é bem diferente. O espanhol As nosso. Palavras. Meu. Ah. Meu, né? Eu acho que o peruano é o espanhol mais tranquilo, pastor. É o original? Não, é o mais entendível, eu acho, porque o colombiano, o argentino, o venezuelano, o chileno ainda mais. O chileno é mais difícil. Tu não entende muito o que eles falam. Você tem que falar com um cubano, aí você vai ver que é diferente. No Chile, por exemplo, uma moça brasileira foi lá e estava visitando lá uma cidade e acabou ficando na casa do pastor chileno, pastor e a esposa. Só que o pastor falou: eu quero que você cante uma música aí na igreja. E ela: não, mas eu não vou cantar, não sei cantar e tal. Não, canta uma música. Não, eu não sou cantor e tal. Não, todo brasileiro canta. O chileno falou: todo brasileiro canta, todo brasileiro sabe cantar, canta uma música. E ela: não, e não, e não, e tal. E aí, finalmente, insistiu tanto, bom, já que eu estou na casa do pastor aqui, vou me esforçar e cantar uma música. Chegou lá, pegou o microfone e falou: irmãos, estou muito contenta de estar acá, estou embaraçada, porque... e o culpado é o pastor. O pastor é o culpado. E aí, então, a esposa do pastor: ué, mas como? Como assim? Ela tá grávida e o pastor é o culpado? Não. Na minha primeira vez que eu preguei em espanhol, eu, assim, tava concentrado, tava dando o meu melhor, e tava todo mundo feliz, me entendendo. Aí, no final, eu falei assim: agora vamos orar. Aí todo mundo sim. Eu falei: oh, consegui até agora. Por favor, então, quita tus ojos. Então, quitar é arrancar, fechar a sierra, cierra tus ojos para orar. E eu falei: quita tus ojos. E aí, só que eu falei assim, com essa voz, assim, tipo, para finalizar o sermão, né? Vamos orar, irmãos. Sim, sí. Então, quita tus ojos. Orar. E um pequenininho assim na frente falou assim: que? Quitar? Eu não, esse sierra. Então, eu tava indo bem. Nossa, isso que eu quis dizer. Acabei com o meu apelo. Não dá pra segurar, dá pra segurar o meu primeiro sermão em espanhol. Faz muitos anos atrás, né? Queremos saber. Na 1900 e bolinha ali. E aí eu passei pela Argentina com um grupo. Eu era departamental da União Sul Brasileira. Estávamos indo para um campuri no Chile, de líderes. E então ficamos na escola, fomos na igreja sábado de manhã com a equipe toda. E eles, o ancião, me convidou para pregar. Então eu fiquei conversando com ele na plataforma, antes de entrar na plataforma, conversando um pouquinho em espanhol, que eu achava que era espanhol que eu falava. E aí, quando foi logo antes de entrar, eu perguntei para ele: hermano, o que te parece? Predico em português ou predico em espanhol? Porque aí ele, que já havia conversado comigo, né, já sabia um pouquinho assim, aí ele bateu assim nas minhas costas e falou: pastor, predique em português mesmo. E eu subi triste, né? Subi triste na plataforma, fiquei ali pensando: não, eu não vou obedecer esse ancião, eu vou pregar em espanhol mesmo. Isso. Quer dizer, no que eu achava que era espanhol, né? E aí preguei em espanhol. Só que quando eu estou pregando, eu estou prestando atenção nos velhinhos e nas crianças. Se eles estão reacionando, né? Se eles estão assim, reagindo, respondendo, então significa que se as crianças estão entendendo e os velhinhos estão entendendo, está tudo certo, beleza. E aí, quando estava vendo que estava todo mundo entendendo, maravilha, foi tudo bem, terminou o sermão. Na saída, como a gente fala assim, saludando la gente. Então, quando sai é para cumprimentar as pessoas, né? Então, fui ali para saludar la gente, para cumprimentar as pessoas e tudo. E uma velhinha chegou: pastor,
Muchas gracias por tu sermão. Tu, português, és muito fácil de compreender. E eu pensei, ué, mas eu não preguei em português, eu preguei em espanhol. Como é que ela me fala? Meu português é muito fácil de entender. Então, no sermão inteiro, ela pensava que eu estava falando em português e eu, no sermão inteiro, pensava que estava pregando em espanhol. Então, só para ver que parece que é parecido, mas não é. Não é. Tá vendo isso? É porque, assim, o espanhol tem palavras que aqui no Brasil tem um significado e lá tem outro. O pastor me falou um em off. Ele... É, eu também. Ah, tem vários. Minha primeira conexão no Brasil, o primeiro dia que eu pisei no Brasil, foi novembro do ano 2018. Aí cheguei pra ir pra pegar o ônibus pra Curitiba. Eu cheguei e fui comer. Tava com fome. E eu me achava brasileiro porque eu já entendia português. Eu achava que já falava português. Eu até achava que saudade será saludos, né? Irmão, saludos, como tem saudade? É, irmão, um cumprimento, saudade. Né? É saudações, né? É um cumprimento, né? Uhum. Aí eu cheguei pra menina e perguntou: olá, boa tarde, o que você tem de comida? Ah, moço, tem carne de frango. E frango? Meu Deus, vem pra mim. Ah, frango pra nós não assiste, não. Porque frango é... Frango. Frango. Só que pra nós, como frango que é? É pollo. É pollo. Ah. É a comida de pollo. Aí eu preocupado, meu Deus, agora o que eu vou fazer? Ah, mas carne. Eu botei. Você tem boi. Carne de que boi. Mais? Ah, tem carne de boi. Meu Deus. Boi? Homem, boi, em espanhol. Tem boi? Não tem. Mas boi. Moça, o que. Como que é? Boi. É, na Espanha? Mas não. Ternera, é ternera. Então? De vaca? Marca. É, de carne, vaca, carne de ternera. Vaca. Aí perguntei, mas moço, o que é boi? Ah, moço, boi é boi, tu vai querer comer, não? Eu, meu Deus. Aí a moça que tá atendendo, aí ela percebeu que eu não entendi. Ah, moço, boi, mu. Aí todo mundo pegou e saiu, eu entendi o que era boi. E a mesma menina vem, aí moço, você gostou da comida? Mano, é muito esquisita. Muito obrigado. Tu sabe que esquisita, pra mim, pro mundo hispano, cara, é a melhor comida. A melhor coisa que tem. Que engraçado, né, mano? E a cara dela e eu... Moço, tô muito bom. Obrigado. Pra você, esquisito é uma coisa... É estranho. É estranho, né? Muito esquisita a comida. Esquisito. Significa... Muito boa. Nossa, muito... Eu ia... Cometer muitos gafes. Nossa senhora, por isso que eu nem arrisco. Esse podcast está muito esquisito. Muito esquisito esse podcast. Muito esquisito. Esse gravador que está ouvindo na barraca aí, olha, está muito esquisito esse podcast. Vai se preparando aí, desbravador, vai se preparando. Você tem que aprender espanhol, porque no Campuri Sul-Americano você vai ter que se falar em espanhol. Opa. Você que está aí passando por aí, vai se preparando aí no Campuri, você tem que falar espanhol. Fica a dica. Como é que você vai se comunicar com os clubes que vão vir do Peru, do Chile, da Argentina, do Paraguai, Uruguai, do Equador, e você não chega lá e fala muchas gracias, entendeu? Tem que aprender umas palavrinhas. Ah. Pelo menos aprender a falar quero trocar o lenço, né? É, então. Pois. Trocar o lenço. La pañoleta. Es cambiar o intercambiar la pañoleta. La pañoleta. El pañuelo. Por exemplo, pañuelo. Pañuelo. Exatamente, para você ter uma noção... Também. Você está explicando algumas coisas do espanhol da Espanha e do espanhol do Peru. Uh-huh. Mas nós temos, na verdade, 6 ou 7 tipos de espanhol. Sim. É, no América do Sul. Nossa. Porque nos lugares, isso aqui, ó, que é o lenço, uh-huh. né, isso chama pañuelo. Em outros países chama pañoleta. Em outro país chama pañolim. E é o mesmo produto, só que o nome é diferente, né? Então tem... O espanhol é muito diferente um dos outros aí. Tem que cuidar, tem que cuidar. Inclusive, o pastor pregou sobre la parábola del coco em Chile. Não há nenhum problema falar sobre la parábola del coco. Coco é a fruta em português, é a fruta em Peru e tudo e coisa. Só que coco no Chile tem outro significado também. E aí é o problema, entendeu? Então, aqui não tem outro significado, não? Não posso revelar. Não, entendeu? Porque coco é. Coco fruta. É fruta, mas fruta. Só no Chile. Na Espanha não é assim, nos outros países não é, mas só no Chile o coco também é uma outra coisa que eu posso explicar particularmente para algum rapaz que quiser saber. Né? Pronto. Frases do Peru. Frases quem do Peru. Quiser, inclusive. Vou falar frases do Peru, já aproveitando aqui, ó. Frases do Peru. Tem uma região no Peru, um pessoal indígena, assim, bem. Se eu falo a frase, o Gabriel tenta. Uh-huh. Ele tá, então. Yes. Então eu falo e você vê o que é, entendeu? Eu falei yes. Tá vendo como tá a cabeça? Del agua suduro. Del agua suduro.
A água de alguma coisa aí. Então, é, traduzindo, da água, o só, sua parte dura é gelo. Ah. De lá água, su duro. A né? água é pra alguma coisa. De lá escalera, su rapidito. Que é? De lá escalera, su rapidito. Eu tampouco, eu não, não sei. Não sei. Ascensor. Ah, o ascensor, o elevador, nessa parte, nessa região, eles são de lá escalera, da escada, su rapidito. Vai rapidinho. Então é o elevador. Né? É, de la tierra, su barba. De la tierra, su barba. A grama? É a grama. É a grama. Pasto. Né? Tá. Del pecho, su trás. Del pecho, pecho é o peito, né? Do peito, a parte de trás. Del pecho, su trás. O que é isso? Costas. São as costas. As costas, espaldas, né? De la calle, su punta. De la calle. Calle é a rua, socorro, né? A rua, né? Então, de la calle, su punta. Esquina. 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 Del cielo, su flash. Raio. Sol. Não. Del cielo, su flash. Relâmpago. Eu relâmpago. Falei raio. Eu falei raio. Del cine, sui rito. Por favor. Del cine, sui rito. Del cine, cine é cinema, né? Então, do cinema, o filhinho dele. Televisão. Televisão, olha. Nossa. Entendeu? O outro aqui, deixa eu achar aqui, porque é muito interessante esse. Assim, é de la gallina, su producto. Ovo. Ovo, né? Da galinha, o seu produto. E aí tem também o vaca pipopó. Vaca pipopó. Ou então... Parece um trava-língua. Piel de la vaca que salta. Que é piel de la vaca que salta? O pé da pele da vaca que salta. O que, que é? É a bola de futebol. Nossa. Interessante, né? Se fosse questão do Enem, eu já tinha... Não, e agora os brasileiros estão entendendo que não fala espanhol, né? Aí que não fala mesmo, né? Oh, mas se eu posso usar uma palavra que é muito fácil de aprender, que todo mundo pode usar... Tipo assim, este podcast é muito chévere. Ele é muito chévere. De novo. Muito chévere. Ele é muito chévere. Muito chévere. Todos são muito chéveres. Chéveres. É tipo, muito legal. Você é muito chévere. Tu eres muito chévere. Gente boa, bacana, tu eres muito chévere. Amigável. Graças. Tu eres muito chévere. Quase chévere. Desbravador, fale pro seu amigo aí. Se for no Paraguai, você chévere. Fala assim, re bueno. Re bueno. Nossa, eu vou sair daqui, ó. Vai sair falando alguma coisa. Ai, ai, Gabriel, mas você já foi por lá? Ainda não teve essa oportunidade. Vamos levar o Gabriel lá. Tem sem música em espanhol. Joy nunca... Não. Tem que ir lá, Ainda não. Ainda não, viu, Edson? Ainda não. Ele tá falando aí. Já tem que ser. Tem audiência ao vivo aqui. Então, pessoal, se vocês querem ver, né, a gente conversando aqui, estamos aqui bem do lado do shopping, do Desbravador aqui, bem em frente ao estande da Fama. Então você pode ver aqui, né, essa nossa conversa. Você, Desbravador, que tá fora vendo aí, você quer saber o que é o lugar? Vem aqui num prédio, tá escrito assim, aqui não é a rádio. Eu achei muito interessante isso. Aqui não é a maioria dos desbravadores já viram essa placa, entendeu? Então já vão saber onde que é. O pessoal olha assim, ali deve ser a rádio. Ah, não, né? Aqui não é a rádio. Se você vai andando um pouquinho, chega bem ali, tem uma placa. Aqui é a rádio. Aqui é a rádio. Comunicação. Então, estamos aqui, tá, gente? Se vocês quiserem ver, fazer como os meninos que estão aqui, ó, do clube. Qual é o clube aí, hein? Fala o nome do clube. Pra gente mandar um abraço. Conta aí pra gente, Bruno. Clube Guerreiros de Judá. Está aqui acompanhando ao vivo com a gente. Tem outro aí? Ou são todos do mesmo? Todo mundo Guerreiro de Judá. Todo mundo Guerreiros de Judá? Guerreiros de Judá. Aí sim, galera. Guerreiros de Judá. Guerreiros de Judá. Águia Dourada. Águia Dourada, isso. Águia Dourada. Águia Dourada. Da Aspa, um grande abraço aí. Estão aqui acompanhando ao vivo a gente na nossa conversa aqui, fazendo fotos. O pessoal tá animado. Estão animados. Daqui a pouco vocês vão ter toda essa galera aí lá no palco, hein? Edson vai cantar, Gabriel vai cantar também, tá bom? Mais tarde estaremos lá com vocês, mas a gente vamos continuar conversando.
Inclusive, eu tava falando com o Gabriel sobre isso, de já ter ido lá. Mas conta um pouquinho da tua história, Gabriel. Como foi que começou aí? E, pelo que eu tenho visto, assim, né? Você canta prioritariamente. É claro que você canta pra onde chamar, né? Pode chamar que você vai. Mas canta bastante em Campuri. Como foi que começou essa relação aí com o desbravador, assim? É, como te falei, eu já era desbravador, né? Uhum. Sem poder. Só esperando. A partir dos meus 9 anos, eu fui pro meu primeiro Campuri com 9 anos. Ali em Rio Grande do Norte. É, nascidos pra brilhar. Não, sou de Aracaju, Sergipe. Uhum. É, na União Nordeste. Hoje a gente é União Leste, Bahia e Sergipe. E meu primeiro Campuri foi lá. É, nascidos pra brilhar, inesquecível. Primeira vez que eu usei um banheiro químico na minha vida. Incrível, foi incrível. Primeira vez que eu fiquei numa fila imensa para poder tomar banho. Foram momentos inesquecíveis. Desbravador, você que tá aí, você sabe que eu tô passando, que eu passei, né? E é muito legal passar por esses momentos, porque é muito divertido, a gente nunca esquece. Uhum. Ali com a minha unidade, no meu clube, eu tive a oportunidade de, como eu te falei, de ser capitão, de ser secretário, de estar tá envolvido ali. E para mim, sempre foi incrível ser desbravador. Através dos desbravadores, eu me desenvolvi na igreja, desenvolvi musicalmente falando, fui diretor jovem, diretor de música, líder no clube também. Inclusive, conheci a minha desbrava crush no clube. Opa, casei com ela, as minhas alianças tá entraram. Vendo? As alianças entraram com o seu arganel do lenço. E ela você casou assim de desbravador? Não, não casei assim. Olha, não geralmente, casei. Né? A gente é meio que tradicional assim. Opa, estão animados ali. Eu casei com a diretora do clube e ela que me investiu em lenço. E você era desbravador? Eu. Ah, já era maior já. Ah, não. Foi ano passado. Não. Aí a gente foi se desenvolvendo, né? Então, assim, como eu disse. Antigamente, eu tava do lado de cá, uhum. ali, passando por tudo isso, domínio barraca e tal. E hoje a gente tá ali no palco, então eu sei bem o que o desbravador... Na verdade, eu nunca deixei de sentir o que o desbravador sente, porque eu ainda sou desbravador. Só então, mudou quando... o lado, né? A gente só tá ali em cima, a gente é igual, e ali em cima eu sinto a mesma coisa. Uhum. Eu nunca me esqueço do primeiro louvor do Campuri. E foi incrível, eu sinto a mesma sensação hoje, até hoje. Dá um nervoso, assim, as aberturas de Campuri, já fui pra um bocadinho de Campuri. Quantos? Não foi tantos assim, não, mas a gente pode dizer uns 20, eu acho, né? Não é tantos assim também, não. Não é 350, não, mas aí juntando eventos com Campuris mesmo, dá um pouquinho mais. Mas, assim, a minha história com os desbravadores é linda, porque eu amo ser desbravador. E hoje eu tenho 2 filhos, a Elisa tem 3 anos. Você acredita? Vida. A Elisa tem 3 anos e vai o Pedrinho. Não, parece já que parou. Parece que é um garoto, mas já. Tá bem. E hoje os meus filhos, eles são incentivados. Na verdade, a gente não precisa fazer muita força. Que idade mesmo? A Elisa tem 3 anos e o Pedro tem 1 ano e meio. E recentemente a gente lançou a música Loucos por Jesus, né? Desbravadores. E lançamos o clipe também, mais ou menos em setembro, no mês do desbravador. E os meus filhos, eles simplesmente, quando começam a tocar música, eles pegam um lenço e ficam rodando. O Pedrinho tem 1 ano e meio e ele roda o lenço. Ele bate palmas, ele faz... Elisa canta, ela já canta muitíssimo afinada. Ela canta a minha música do início, todas as minhas músicas. E Loucos por Jesus. Sou desbravadores, Loucos por Jesus. Então, assim... Eu sou desbravador, minha esposa é desbravador e meus filhos vão ser aventureiros, depois vão ser desbravadores. Estão só esperando o momento, só esperando. Discipulando, né? Os desbravadores, o Ministério dos Desbravadores é o ministério que mais fabrica líderes. E na minha casa isso vai acontecer em nome de Jesus. Amém, amém. Veio lá da Bahia, tava no Campuri lá também, né? Não, lá era Camp já, né? Tava bem. Mas tava muito top também. Olha, por falar em histórias, me deram várias deixas aqui, Vinícius, pastor Vinícius, me deram várias deixas aqui. Um falou que era para aprender a falar como troca o
Já esqueci. Lenço, panuelo. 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 Ai, nossa, estou me sentindo muito, muito bilíngue. Outro disse que foi a primeira vez que ele soube como que usa um banheiro químico. Lembra alguma coisa? Você te lembra alguma coisa, pastor Vinícius? Tem. Peraí, tem um lenço aqui. Interessante. Ó, esse lenço aqui é um lenço totalmente diferente. Vocês já viram um lenço assim? Olha só que interessante. Esse lenço aqui pode ser considerado uma blasfêmia, porque esse lenço aqui é de escoteiro. Olha aí. Mas foi a experiência... Calma que tem uma história, né? Mais inusitada da minha vida. De verdade. O que acontece foi o seguinte. Fui convidado para pregar num lugar espetacular. Marcou muito minha vida e eu fiquei impressionado de descobrir que eu estava lá. Eu fui convidado para pregar nesse lugar aqui chamado Gilwell Park. Já ouviram falar no Gilwell Park? Gilwell Park foi aonde tudo começou. Os escoteiros começaram ali. Hoje, desbravadores? Desbravadores é, de certa forma, uma versão, entre aspas, entre comillas, melhorado do clube de escoteiros. Então, tudo começou. Se existe desbravadores hoje, de certa forma, é porque eu estava naquele lugar. Então, aquilo foi maravilhoso. E eu descobri isso no último dia que eu estava pregando lá. Foi incrível. E como que eu descobri isso? Eu tava no banheiro, sabe quando termina a programação? Né, pastor? Você sabe, né, que é isso, né? Agora eu tenho tempo, vou no banheiro. Só que eu não sei se você já entrou no banheiro que não fecha a porta. Agora é? Só que eu precisava fazer o dois, eu precisava fazer um. É, e tem coisas horríveis na vida, né? É, com o pé. Coisas de Campori. Coisas que eu odeio na vida. A primeira é banheiro que tem luz automática. Você tá lá no meio, de repente apaga a luz, você tem que ficar falando a mão pra voltar a acender. E tava lá eu, no meu momento, assim, aquele momento que você tá, né, exposto. E aí, banheiro, a porta não fechava. E teve um momento que eu esqueci de deixar o pé, porque tava ali concentrado e tal. Não, e quando eu deixo de concentrar... Eu não acredito, cara. Uma pessoa pegou e abriu a porta e me viu naquele momento, né? Maravilhoso, de descarrego, né? No meio da cerimônia do descarrego. No meio da cerimônia do descarrego. Socorro. Ele abre a porta, socorro, Deus! Eu vi a música. Ele, I'm sorry, tudo no inglês mesmo, né? E eu falei, não tem problema, essas coisas acontecem na melhor família, mas aí eu fico pensando, né? Eu saio? Ou não sai, né? Eu espero o rapaz ir embora. Espero acabar, né? O campanha. O que eu faço, né? E eu lá naquela situação falei, vou sair, né? Aí saio, né? O rapaz também terminou o negócio dele lá, lavando a mão, a gente começou a conversar, percebi que ele era sul-americano. E a gente começou a falar em espanhol, e ele estava com esse lenço. E a gente conversando sobre o que era ser um escoteiro / um desbravador. E ele falou, eu nunca ouvi falar em conquistadores, porque os desbravadores, né? Sul-americana são os conquistadores. Falou, nunca ouvi falar, o que, que é isso? Eu falei, olha, a gente entende que o desenvolvimento de uma criança, ele não passa só pela saúde emocional e física. Faltava uma coisinha na história dos escoteiros, que é a parte espiritual. Falou, como é que vocês fazem isso? Eu, por exemplo, estou dando palestra sobre espiritualidade. Ele me falou uma palestra de espiritualidade que estava fazendo. Eu expliquei que eu estava fazendo comparações com os heróis, com a Bíblia. Ele falou, me conta uma. O cara super interessado. E a gente ficou conversando e falou, olha, eu quero saber mais sobre os conquistadores e tudo. E a gente terminando a conversa, saindo do banheiro junto conversando, ele começou a me explicar que a gente estava no lugar do escoteiro, fiquei super animado, não acredito que é aqui e tudo, e terminamos de conversar. Lógico, eu lavei a mão, cumprimentei ele, e ele falou, vamos marcar esse momento? Eu falei, como? Ele falou, vamos trocar o lenço? E aí ele já foi tirando o lenço dele. Vamos trocar o lenço? E aí ele foi tirando o lenço. E aí eu falei, sim, e eu tava com meu lenço de líder. O lenço que eu fui investido em líder. O pastor que me investiu em líder, o pastor Ariel Marx, ele tirou o lenço dele e colocou em mim. Você tá entendendo? Uhum. Então não é assim que você dá um lenço pra outra pessoa. Eu falei, rapaz, esse lenço é muito importante na minha vida e tudo, né? É, fica meio ruim eu te passar. Ele falou assim, por quê? Porque eu recebi uma investidura, expliquei pra ele. Falou, então, esse lenço aqui, ó, eu uso ele há 14 anos. Eu abri com esse lenço uns 10 clubes escoteiros pelo mundo. Aí. E aí eu falei, o que, que eu vou fazer, né? É, vamos trocar, né? Aí, cara, que dor no coração tirar o meu lenço, entregando com aquele sorriso amarelo pra ele. Cara, e ele pegou o lenço, ele pegou o lenço, eu lembro que ele olhou e ele falou assim, cara, esse lenço é lindo demais, eu nunca vi um lenço tão lindo. E quando ele foi colocar, eu falei, mas você não pode colocar. Ele falou, como assim? Eu falei, olha, você tá vendo cada listrinha nesse lenço?
Ele assim, cada listrinha dessa demora pelo menos um ano para ser feito. Quantas listrinhas tem? Eu demorei pelo menos 6 anos para conseguir cumprir tudo, para então poder usar esse lenço. Esse lenço não usa qualquer pessoa. Ele falou, rapaz, que incrível, vocês pensaram até isso. Isso, para ser líder de um desbravador, de um conquistador, você tem que se preparar. Ele falou, esse aqui vai ser o principal item da minha... eu tenho uma coleção de escoteiros que vai ficar lá em cima. Eu falei, cara, muito obrigado. E eu vou ficar mais feliz se você começar a estudar mais sobre os desbravadores e quem sabe por que nós fizemos isso e a igreja. Ele falou, eu vou querer conhecer mais sobre isso. Então, olha que doideira. Existem pessoas que estão procurando a oportunidade perfeita para evangelizar, para falar sobre as coisas, né? Eu estava no banheiro fazendo tipo 2 e literalmente alguém abriu a minha porta no meio do negócio. E eu usei desse momento mesmo, super constrangedor, e eu pude trocar um lenço com uma pessoa que agora já entende, pelo menos um pouco, o que é o Clube Desbravador. Imagina, ele na casa dele, quando ele olha, ele está vendo aquele lenço. Isso para mim é uma pregação. Todo dia ele vai acordar, ele está vendo aquele lenço. Então, e olha só que loucura, né? Eu estava no banheiro, não tinha ninguém, só tinha ele. Deus mandou aquela pessoa exatamente no momento que eu estava... Você está imaginando isso? E às vezes a gente esbarra com pessoas. Será que não é Deus colocando aquela pessoa no nosso caminho para a gente conversar com ela, tentar ajudar essa pessoa? E a gente não percebe que Deus ele está conduzindo a nossa vida e está conduzindo a vida das outras pessoas para a gente alcançar elas. Então, uma coisa super inusitada. E Deus me usou naquele momento e trocou o lenço. Então, eu tenho esse lenço com muita alegria. De saber que eu pude trocar e eu saber, ao olhar para esse lenço, que tem outra pessoa e meu lenço está lá pregando na casa dele. Amém. Isso é muito legal, né? Muito legal. Bom. Era um momento que você poderia ter ficado chateado e... Não, sai daqui. Pois é. Mas aí tem uma história incrível para contar, né? E eu vi ele falando sobre essa questão, não, olha, eu demorei 7 anos para poder ter isso. É líder também, né? Sim. Até na sua biografia lá, que eu fiz lá, é um cantor investido em líder. Sim. E é muito importante isso, né? Você falou dos seus filhos. E como que você pode falar assim? De repente, porque nós estamos aqui no YouTube, pode ser que alguém, né? Top por acaso aí com essa live esteja vindo. Gente, que isso? Quero conhecer mais um pouquinho. Como você podia dizer assim para quem está... E vocês também podem, tá? Participar... Para quem está assistindo, sobre a importância desse movimento. Por quê? Porque, indo mais pegando assim, bem pesado, por que que seus filhos, você quer que seus filhos sigam esse caminho? Como você falou, eles estão só aguardando a idade, contando a partir da sua experiência. Tá. Eu posso contar só uma historinha, rapidinho. Claro. Rápido, vai ser bem rápido, 1 minuto. Pode sim. Vou cronometrar bem, bem, aqui. Bem louco assim. A gente estava indo para o primeiro Campuri da ULB, e a gente tava todo mundo lá, a gente ia viajar a noite inteira, de Aracaju até a Fadiba, e a gente tava ali na frente da igreja, tava lá o lugar de bambu que a gente ia ter que botar dentro do ônibus, que no final das contas nem deu pra botar dentro do ônibus, porque o ônibus era todo separado assim, não dava pra botar, teve que deixar os bambus, não teve portal no clube, foi uma resenha. E aí a gente tava todo mundo ali na porta da igreja, pronto pra entrar no ônibus, o ônibus aqui, a rua aqui da igreja aqui, do nada a gente ouve uns 4 a 5 tiros. Nossa. Uma galera entrou dentro da igreja, outra galera foi para uma rua para cá. E do nada a gente vê um cara passando com a perna mancando, muito provavelmente ele levou um tiro. A gente não sabe qual foi a circunstância. E ele correu pro meio dos meninos. Nossa. A gente estava pronto para entrar dentro do ônibus. O motorista simplesmente fechou a porta do ônibus e os meninos ficaram ali. E ele foi correndo, foi muito rápido. E a gente ouviu o tiro, tal, tal. Não é coisa de herói não, tá? Estou contando porque foi o que aconteceu. Sim, sim. A primeira coisa que eu fiz foi sair para fora da igreja, que eu tava dentro da igreja, arrumando as coisas ali para colocar dentro do ônibus. A primeira coisa que eu fiz foi sair e eu fui atrás dos meninos. Minha esposa era diretora. E aí, quando eu vejo, o cara tava indo pro meio dos meninos. Ele sentou no meio dos meninos e disse, por favor, me ajude. E aí eu fiquei desesperado, disse... Corri para o meio dos meninos, amigos, sai daqui, pelo amor de Deus. Porque a gente não tem nada a ver com o que você está fazendo. E se você ficar aqui, isso aqui pode acontecer uma tragédia com os meninos. Pelo amor de Deus, sai daqui agora. E aí ele saiu correndo e tal. E depois essa história rendeu, né? Os meninos contaram para os pais, que foi algo inusitado, a gente não sabia, não tinha como prever, a gente tinha entrado dentro do ônibus. E aí os meninos contaram para os pais, né? Aí os pais depois vieram agradecer,
cara, obrigado porque você foi lá. Porque o restante do pessoal ficou em choque. É, foram tiros, né? O cara chegou lá, os meninos nunca viram ninguém sangrando e ele sentou no meio, por favor. E eu vi na hora que ele tava botando o menino na frente dele, assim, amigo, sai daqui, pelo amor de Deus, sai agora. Sai daqui agora. E aí ele saiu correndo, a gente não sabe o que aconteceu. Aí depois os pais vieram e falaram, cara, muito obrigado. É, foi um momento assim que eu não pensei em mais nada, foi só para salvar os meninos. Minha unidade estava ali, meus meninos estavam ali, eram meus desbravadores também. Eu até fico emocionado com isso, porque isso realmente mexe comigo, isso mexe com meu coração. Eu amo isso, amo os desbravadores. Aí onde entro naquela parte que você falou, é, para mim, o Clube dos Desbravadores, o Ministério dos Desbravadores, é, para mim, é um dos ministérios mais importantes da Igreja Adventista. E os desbravadores, eles, o Ministério dos Desbravadores transforma, ele transforma. Ele transforma meninos e meninas comuns em líderes, pastores. Daqui a alguns anos, alguns meninos aqui vão ser pastores de igreja, vão ser departamentais, vão ser cantores, vão ser missionários fora do Brasil. Meninas vão ser pregadoras, cantoras, né, departamentais, anciãs de igreja. E o Ministério dos Desbravadores é um dos ministérios mais lindos da igreja. Se você está em casa, você não conhece o Clube dos Desbravadores, eu convido você a participar, porque é a melhor aventura. É incrível, é especial. Você vai se divertir, você vai, de repente, encontrar o Desbrava Crush. Opa, você vai, Desbrava Crush. Você vai viver momentos incríveis em Campuris, Dia Mundial dos Desbravadores. Você vai desfilar no 7 de setembro, você vai visitar asilos, você vai para repartições públicas, você vai entregar cesta básica, você vai fazer muitas coisas. Mas, principalmente, você vai ser transformado, porque o Clube dos Desbravadores, Deus usa o Clube dos Desbravadores para transformar. Deus usa o Clube dos Desbravadores para salvar. Eu sou prova viva disso, eu sou adventista de berço, mas a gente é ser humano. Em determinado momento da minha vida, eu não me vi um cristão, nunca saí da igreja, mas a gente é ser humano. E foi o Clube dos Desbravadores que me manteve na igreja. Foi o Clube dos Desbravadores, através do Clube dos Desbravadores, que eu fui pro meu primeiro campuri, que eu cantei a primeira música na igreja, já grandinho, né? E o Clube dos Desbravadores, ele é muito importante. Então, se você não conhece o Clube dos Desbravadores, eu convido você a participar, a ingressar. No começo pode até parecer, para muita gente, é algo assim, ultrapassado, né? Mas não é. É incrível. É uma aventura incrível. E o mais especial de tudo, para mim, é ver os desbravadores ali, chorando, levantando as mãos, dizendo, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. É ver o desbravador rodando o lenço. É ver o desbravador aceitando um apelo. Tem gente que subestima muito esses meninos. Mas eles não são o futuro da igreja. Eles são o presente da igreja. E eles entendem muito bem o que acontece aqui. São 29 mil almas que necessitam de Cristo, assim como eu, que tenho 25 anos, como o irmão que já tem 40 anos de igreja. Eles também são filhos de Deus e eles também aceitam o apelo. Eles também choram, eles também sofrem. Então, nós precisamos cada vez mais dar atenção a eles, que eles são o presente e também são o futuro, mas eles são o presente. Então, para mim, é a experiência mais incrível da minha vida, espiritualmente falando, porque a outra é ser pai, mas ser desbravador é incrível. Então, se você ainda não é desbravador, eu convido você a viver essa aventura. E eu quero entrar na deixa dele, para você que está assistindo, talvez conheça pouco sobre o Clube dos Desbravadores. O Clube dos Desbravadores é organizado pela Igreja Adventista, mas ele é para qualquer religião, para pessoas de qualquer fé. Então, dentro do clube, nós temos, às vezes, 50% que são católicos, outros que são evangélicos, ou não importa. É organizado pela Igreja Adventista para aqueles que querem realmente ter uma experiência de ver o seu adolescente ser transformado em várias coisas. Então, não é só porque ali ele aprende um pouco de Bíblia, aprende um pouco sobre Jesus, aprende um pouco sobre as coisas mais importantes da vida. É porque todo adolescente, se você tem um adolescente em casa,
esse adolescente tem três coisas que fazem levantar do sofá. Só tem três coisas que fazem levantar do sofá, em outras palavras. Coisas que fazem ele se sentir motivado. E o clube tem essas três coisas. Então, todo adolescente gosta de aventura. Não tem um adolescente que não gosta de uma aventura. Tem, claro, mil tipos diferentes de aventura, né? Mas ele é motivado por aventura. E o clube dá aventura de tudo quanto é tipo para ele. Só que são boas aventuras. Não é aventura de cheirar, de fumar, de fugir, de outras coisas aí, né? A outra coisa que motiva muito o adolescente são os amigos. Então a amizade realmente é muito importante. Nessa altura do campeonato, muitos adolescentes acabam fazendo más amizades, porque eles precisam de amigos. Se você está em casa e tem um filho só, e você acha, meu filho está protegido aqui em casa, porque aqui em casa, etc, etc, você não está protegendo seu filho, você não sabe o que ele fica assistindo no quarto, você não sabe o que ele fica escutando lá no celular, vendo na internet. Ele precisa de ter amigos físicos, não é só ter, tenho seguidores ou tenho um grupo aqui no WhatsApp. Então, esses amigos de qualidade o clube oferece. Então imagina você, um menino que está sozinho, tem 14 anos de idade, daqui a pouco ele está num clube que tem lá uns 8, 10 da mesma idade que ele. Então a amizade motiva muito o adolescente. E a outra coisa que motiva os adolescentes é superação. Então atividades de superação fazem com que ele fique motivado. E a gente pode usar a palavra desafio. É o que acontece com os jogos, né? O Vinícius sabe desse esquema que ele faz vários jogos, fez jogos. O desafio. Desafio ou a superação. Eu vou terminar, eu vou conseguir, eu quero passar um nível. Esses joguinhos de celular que você olha assim, nossa, mas não tem nada isso, um bonequinho saltando ali, saltando. Mas para ele, não, tô no nível 2, nível 3, nível 7, nível tal. Quer dizer, não tem lógica nenhuma, mas é um desafio para ele de superação. Só que no clube, nós temos 500 especialidades para ele poder aprender de tudo, né? De tudo quanto é área de astronomia, área de física, área de saúde, área de natureza, área de exercício, área de tudo quanto é coisa, né? Então, essas coisas tornam ele motivado. Amizade, superação e aventura. Com isso, esse pacote, com essa receita, a gente consegue descobrir por que que o cara vibra tanto com os desbravadores. Mas por que o cara vibra tanto para ser desbravadores? Então, porque ele tem a necessidade dele satisfeita no clube. Ele se torna uma pessoa conhecida, ele tem os amigos, ele tem a tribo, entre aspas, né, a tribo dele. Então, essas coisas realmente tornam ele realmente muito motivado. E aí, o menino hoje em dia, um adolescente, o que tem para um adolescente que, além da escola, o que tem para ele? A única coisa que tem é videogame, celular e coisa assim. Agora, o clube não oferece para ele uma experiência, um acampamento, uma caminhada, um desafio, uma subida de montanha, uma descoberta de caverna e coisa assim, que realmente tornam ele uma pessoa que tem boas histórias para contar. Nossa. Posso complementar uma coisa? Essa resposta do pastor, o Dolci, depois eu vou assistir de volta o podcast só para anotar os três tópicos e tudo que ele comentou. Achei espetacular. Só que tem uma coisa também que a gente tem que comentar quando a gente fala sobre desbravadores. É impossível você ser desbravador e não ver Deus agir na sua vida. Uhum. Você vai cansar de ouvir histórias de um campuri onde não choveu. Choveu em toda a cidade, mas não chove no campuri. Nossa. Coisas milagrosas acontecem. E, meu querido, quando milagres acontecem, não tem explicação. Então, milagres você não explica, milagres você aceita. Então, se é um milagre acontecendo, isso significa que é uma manifestação sobrenatural. E deixa-me dar um exemplo. No ano passado, fui pregar no campuri, no Mato Grosso do Sul, e quando a gente chegou lá, eles deixaram toda a estrutura do palco, e o pessoal do acho que foi o Chitãozinho Chororó, eles tinham feito um show naquele mesmo local, e eles fizeram um combinado entre os organizadores do Clube dos Bravadores de manter montado essas tendas para que os bravadores pudessem se proteger do sol. E estava tudo pronto, eu cheguei lá um dia antes do evento, estava tudo organizado, tudo bonito e tudo pronto, aquela animação, aquelas tendas em pé e tudo mais. E eu fui lá ver, gravei aquele negócio que a gente sempre faz, fui para casa, fui para descansar. No dia de manhã, um monte de chamado no meu celular, porque durante a noite passou um vendaval e derrubou tudo aquilo lá. Todas as arquibancadas foram derrubadas, as tendas, desculpa. Mas eram tendas gigantescas, com uma estrutura de ferro bizarra. E quando eu cheguei lá, assim, todos os pastores, os organizadores, os líderes, eram um misto de sentimento. Por que Deus isso aconteceu? Isso aqui era necessário para o campuri acontecer. Seria bom que os desbravadores ficassem na sombra. E a gente ficou assim, poxa, foi coisa do diabo, e a gente...
sabe? Ficou naquele negócio assim, né? O que, que aconteceu aqui? Por que, que aconteceu isso, né? Isso aconteceu, né, na sexta-feira de manhã, entre quinta para sexta-feira. Sexta-feira de manhã a gente viu o negócio, sexta-feira de noite a gente começou o evento e tudo, e foi acontecendo. Sábado à noite começou a chover e caiu uma chuva torrencial. Mas foi uma chuva de dar medo. Sabe aquela chuva que você venta e aquele auê, e por lá ser muito plano, a chuva estava tão forte, o pessoal começou a se recolher. E as barracas começaram a voar. Coisas começaram a ser desmontadas. E os desbravadores não tinham onde ficar. Naquele momento, naquela correria, ao invés de pregar, os pastores estavam tentando arranjar lugar para os desbravadores ficarem. Barracas sendo perdidas, roupas molhadas. Eu percebi uma coisa. Se aquela tenda tivesse em pé, o lugar que todos os desbravadores iriam seria para lá. Só que se derrubou todas aquelas coisas um pouco antes. Imagina todos os desbravadores correndo para se abrigar da chuva, embaixo daquela tenda, aquela tenda com quilos e quilos, toneladas, caísse em cima deles. Nossa. E aconteceu uma maior tragédia, matando 3 mil pessoas, não sei quantas pessoas iam estar lá embaixo. Você está entendendo? Então, às vezes acontecem coisas até ruins dentro de um acampamento como esse, que a gente fala, por que está acontecendo isso aí? Não está dando certo aqui? Por que caiu uma tenda? Por que isso... É a mão de Deus. Eu não tenho dúvida que aquilo ali foi um livramento. Então, no sábado à noite, ao invés de ter um culto, a gente estava ajudando os desbravadores. Foi algo lindo. E a gente percebeu a proteção de Deus. Você pode ter certeza, ao você participar do Clube Desbravador, você vai se desenvolver, você vai ter aventura, você vai ter amizade, você vai ter superação, você vai ter desenvolvimento de várias habilidades. Mas tem uma coisa que é muito linda que acontece no clube, que é inexplicável, que são milagres. É uma atuação do sobrenatural na vida daquele que está involucrado, aí sim. Envolvido. Isso aí. A Sérgio já falaram tudo, gente. Meu Deus. Eu sou boa de ser uma coisa, que ser desbravador é a forma mais divertida de chegar pro céu. Amém. Amém. Bom demais. Sabia que é a segunda pessoa dos nossos convidados aqui que fala sobre sobrenatural nos Camporis. Ontem o pastor Dudu estava aqui com a gente e ele falou isso. E eu falei assim, eu perguntei pra ele como que... Porque ele tá com uma influência grande, né? Eu falei, pastor, como é que faz pra falar a língua desses desbravadores e atrair eles, assim, pra o conteúdo de valor, né? Que é falar sobre esse Jesus, esse Deus. Aí ele falou, sobrenatural. Não tem explicação, porque eu mesmo, quem sou, né? Pra poder fazer isso. E aí eu sou usado como instrumento, e falo, e o sobrenatural age. E aí ele trouxe para cá e ele falou, um evento como esse, a única explicação é sobrenatural. Ele usou, inclusive, um exemplo de eventos grandiosos, seculares mesmo. Exemplo, Rock in Rio, essas coisas assim. Ele falou assim, se vocês forem puxar as estatísticas de cada dia de um evento dessa magnitude, você contabiliza mortes por dia. E aí ele disse que um evento como esse, com tantos camporis por aí, que acontecem essas coisas, os imprevistos e tudo mais, mas nada comparado. É só o sobrenatural, a explicação. A única. Nosso clube de bravadores, realmente a gente tem um mundo de experiências para os nossos adolescentes. Por exemplo, é uma tendência, é uma curiosidade dos adolescentes, De buscar coisa misteriosa, de buscar coisa que está acontecendo. Ah, tem um esquema lá da mesa que aí roda uma faca ou não sei o quê. Essas coisas todas é porque nós, seres humanos, nós não somos completos sem Deus. Só que muitas vezes os adolescentes ficam buscando coisas, esses tipos de experiências, onde não vai dar nada, né? Agora, realmente, no Clube dos Trovadores, depois, eu tenho outras centenas de experiências aí de livramentos, de tornado que foi desviado do Campuri, de outras coisas. Quando o menino vê assim, aquela situação, ele pode dizer assim, uau! Inclusive o primeiro acampamento juvenis foi pelo pastor Groer Fatik. Ele juntou os meninos e logo no primeiro acampamento deu uma nuvem de mosquito
deu uma peste de mosquito lá que era um acampamento pequeno, era pouca gente que estava lá, 16 pessoas acampadas, né? Mas deu uma nuvem de mosquito e tal, e aquela situação, ele disse, pessoal, entrem todos nas barracas, entrem todas as barracas, não tinha como, não tinha o que fazer, parecia uma praga do Egito, né? E aí ele disse, orem, e aí cada um entrou nas barracas e os meninos oraram, né? E depois ele conta na história dele que ele entrou na barraca dele e orou também. Mas ele confessa que a fé dele não era tão grande assim, né? Não estava assim, estou orando e tal, né? Mas Deus vai se preocupar tanto com mosquito assim. E aí passou uns minutos, depois daquela situação que foi horas e horas eles tentando se libertar dos mosquitos ali. E eles terminaram a oração, saíram das barracas e nenhum mosquito durante todo o final de semana. E ele diz assim, a experiência na mente daqueles meninos, né? Deus respondeu a nossa oração. Então isso não tem assim como dizer assim, não, meu pai teve uma oração respondida. Não, eu vi o milagre, eu vi a bênção, eu senti ali. Né? Então essas coisas realmente não têm preço. Nós temos realmente essa bênção de fazer com que os nossos meninos tenham essas experiências para eles se apegarem com Deus, porque eles vão sofrer muitas provações, muito bullying, muita crítica, muita zombaria e tudo. Então ele tem que... Só experiências de aventura não são suficientes. Porque se for só fazer aventura, com todo respeito, os coteiros fazem aventura também. Entendeu? Mas a gente realmente tem essa parte que todos nós precisamos, que é a terceira parte dos três que você mencionou, né, Vinícius? Que é a parte espiritual. A parte espiritual faz toda a diferença, só que nós fazemos uma linguagem que é para eles. Então eu não falo de volta de Jesus de um jeito que eu falo para adulto. Eu tenho que falar de um jeito que ele entende. Né? Vinícius falou do céu, né? Você falou do céu de um jeito que não era para adulto, era um jeito para adolescente entender. Todo mundo entendeu e cada um tomou sua decisão por si. Né? Então essa experiência realmente nos tornam realmente numa missão muito, muito importante, que nós temos então três colheitas dentro do clube, que é evangelismo, conservação e fábrica de líderes. O evangelismo já foi mencionado um pouco, fábrica de líderes você mencionou, Gabriel, conservação é o que nós vemos, 12 anos de idade estava no Campuri, hoje está pregando no Campuri, está preparando material para desbravadores e tudo, Gabriel também, todos nós temos muita gente que a gente conhece que foram... Pensaram assim, eu sou apenas uma criança, eu sou apenas um juvenil, eu sou apenas um adolescente. Mas ele foi ali fiel, firme com Jesus, né? E aí Deus dá essas vitórias. Amém, amém. Ele está falando sobre preparar coisas, e eu sei que tem gente preparando coisas aqui para lançar no Campori. Né? Ele falou assim, que ele lançou na pandemia, infelizmente foi um momento assim delicado, mas mesmo assim foi uma bênção, né? A música que você falou que lançou. Mas agora ele vai lançar no... Presta atenção, olha, pastor. Vai lançar uma novidade aí no que já é considerado o maior Campuri de União da história. Aqui. Vai lançar aqui? Então já vai lançar. Aqui. Bora, vai. Joga pra gente. Conte pra gente isso daí. Eu tava aguardando muito esse momento, sabe... Deus é tão incrível, porque essa música ia sair já faz um tempo. Uhum. Mas não sei como Deus colocou hoje. Eu queria que seja lançado o mês passado. Mas Deus falou, não, filho, calma. Vai sair sexta-feira, de 7 de novembro. Num Campuri a Ilha. A música se chama Livre. Sai daqui exatamente a uma hora. 19 horas, o clipe está disponível lá no YouTube. Olha aí, desbravador. Daqui a uma hora tem lançamento do Edson Nunes. Eu vou cantar hoje aqui na Ilha. Lançamento. Vou estrenar o clipe aqui na ilha também, para quem não tem internet, tem, sei lá, né? Uhum. E a música, o nome da música é Livre. É uma música muito alegre, uma música para pular. Será que dá para cantar um trechinho? Já? Ou não? Ou é totalmente surpresa? Não, a música já saiu nas plataformas até ontem. Ah, sim. Então dá para cantar um trechinho para poder eles já aprenderem para, né? Cantar lá na arena. Você viu as imagens? Como tá a arena? Arena, areia. Arena? Arena. Me ajuda aí, pastor. Traduz, por favor. Arena é o palco, todo onde está. Oh, sim, sim, sim. Sim, sim, vi algo. Mar de desbravadores, assim? Para. Então,
Quer já cantar? Vê aí um trechinho aí pra que eles aprendam e cantem lá junto com você, de repente. Para, eu posso cantar, né? Pode. Eu fiquei nervosa aqui. Quer pegar para. O violão? Quer pegar o violão? Só uma palhinha. Quer pegar o violão? Sim. Quer pegar o violão? Não, tem aqui não, né? Canta só o coro, mano. Não, só o trechinho, só o trechinho, improviso. O pastor Doce vai fazer o baixo aí. Vai. Eu vou cantar o refrão, tá? Uh-huh. Que é assim. Porque livre eu sou, livre eu sou. Mais temor, agora livre eu sou, eu vejo teu amor. Não tenho mais temor, você me libertou, escravo eu não sou, porque livre eu sou. Canta demais. Gravador, hoje à noite você vai cantar junto aí, né? Você vai ver, vai estar o coro aí, todo mundo cantando junto. Oi, com o Edson. Eu estou muito nervoso. Não. Tá suando. Tá suando, menino. Segunda música em português que eu vou lançar depois do desbravador é essa. Olha, canta um trechinho de só desbravador também. Vai. Vamos rapidinho. Explorar logo. Canta comigo? Bora. Atenção aqui o dueto, Gabriel Prado, Edson Nunes. Ele vai cantar espanhol. Por favor, agora. Espanhol ou português? Vamos, vamos. Yo voy luz. 3, 2, 1, vai. Eu vou lutar, todas as barreiras vou derrubar. Com a força da espada vou representar. Porque sei que teu escudo vai me amparar. E não me renderei. Se estás comigo, nada eu temerei. Com tua força poderosa eu entrei. Eu meu coração está me levarei. Eu sou desbravador. Eu sou conquistador. Eu sou desbravador. I am pathfinder. Aí, pastor Vinícius, sou explorador. Sou explorador. Explorador. Gente, esse podcast tá muito bonito. Tá muito bom. Gente, olha só, desbravador, você que está ouvindo aí mais tarde, já prepara aí, ó, a garganta pra cantar junto, hein? Quem é crente faz ao vivo. Sabe, faz ao vivo. Quem é crente faz ao vivo. Opa! Agora é o novo, né? Quem é crente faz ao vivo. Amém! Porque tem a bênção de Deus, né, pra fazer. E aí vai sair com excelência. Amém. Muito bom. Alguém falou assim que... Ele falou que tava nervoso, tava suando. Mas por que suando? Não tá nem calor aqui. Não, 40 graus. Tá nem, no Maranhão não tá nem calor, né, gente? Não. Vocês estão sentindo calor aí? Não tá, não. Que isso? Que história é essa? Não, gente... Calor humano, calor do Maranhão, calor aqui do podcast. Tá tudo certo, tá tudo muito bom. Mas por falar em calor, né, nós temos aqui... O pastor começou a falar de vários desafios. O Gabriel contou aí a história do desafio. O pastor contou muitas histórias. Mas ele tem, inclusive, uma história que, diferente do calor que nós estamos aqui... Pastor... Imagina fazer um batismo num rio de água descongelada? Como é que é isso? Olha só isso. É Campuri, já como são vários Campuris, né? Então tem tudo quanto é clima, né? É, já acampei perto de neve, não exatamente em cima da neve, mas do lado tinha neve, né? É, quando minha filha menor tinha 1 ano de idade, ela teve o primeiro acampamento dela, foi a 0 grau. Nossa. Então, nós tínhamos 2 barracas, eu ficava com a minha esposa e eu, e a filhinha de 1 ano ficava ali na barraca. A outra barraca ficava meu filho de 9 anos e minha outra filha de 4 anos na época, né?
Estão passando um pouquinho de frio de vez em quando. Só que em algumas noites, quando baixava de zero, a gente juntava tudo numa barraca só e dormia os cinco enrolado, né? Para poder zero aguentar o graus no Campuri, hein? Mas agora, há pouco tempo atrás, estive num Campuri, onde nós fizemos um batismo, e o batismo foi no rio, e o rio é da neve descongelada. O rio é formado por neve descongelada. Foi lá no Peru, também foi no Peru. Naquele, eu esqueci agora o nome do lugar, é perto de... Puno, Juliaca. Perto de Puno. Saguadero. Esqueci, eu não, tem um acampamento adventista lá, acampamento Puno. Pequeno. O nome que eu sempre me lembro do Peru é Lomo Saltado. Lomo Saltado, esse não é acampamento, esse aí é um negócio para desfrutar. É um prato típico peruano. Edson ficou animado. Exatamente. Mas aí nós fomos no sábado, se não me engano foi no sábado, fomos então no rio, que é do lado do acampamento, para fazer o batismo. Batizamos ali os meninos, a gente entrava, era uma correnteza muito forte, a gente tinha que se segurar um pouco assim para não quase ser levado pela correnteza, só que a água é geladíssima, não é só que a água é geladíssima, mas a velocidade da água também tornava mais, né? Não dava para se esquentar assim. Então nós ficamos ali dentro da água, o menino vinha e ele entrava na água e já ficava assim... frio, assim, um frio realmente de congelar, né? Pra gente que tá batizando, não tem tanto problema, porque não é mergulhando, mas quando mergulha aí, todo o corpo fica na água gelada ali. É quase que morrer literalmente. É, nossa. Tem que morrer congelado, né? Morrer congelado. E nessa história aí, por exemplo, eu lembro de um menino, e ele veio pra mim assim, veio, tudo, quando chegou perto de mim, ele me agarrou assim com força, assim, ficou agarrado em mim, assim. E aí eu falei assim, você tá com frio então, né? Ele falou, não, pastor, não tô com frio, eu tô feliz, é o dia do meu batismo. Nossa. Batismo, eu tô feliz, feliz, entendeu? Então ele não tava nem, tudo bem, tava sentindo frio, tava, mas é o dia do batismo dele, né? Batizamos ali quase que 100 pessoas, quase que 100 desbravadores naquele rio. Então foi pra gente uma experiência interessante, para eles também, e todo batismo é uma experiência realmente fenomenal, né? Porque decisão no Campuri, batismo no Campuri, inclusive você que está aqui no Campuri, você que está passando aí, está vendo aí tal, as coisas acontecerem, melhor jeito de você marcar sua vida no Campuri é você que ainda não foi batizado, aproveitar. E você já fez o estudo bíblico, já fez a classe bíblica, conversa com seu pai, vê se ele permite, né? Conversa com o pastor, e amanhã vamos ter um grande batismo. Seria uma coisa marcante e importantíssima você tomar sua decisão. E eu aproveito esse momento aqui, mesmo você que está assistindo, se você não é batizado ainda, saiba de que isso não é uma coisa que eu estou falando, não, é uma coisa que eu inventei, não, Jesus é que falou. Então, Jesus que falou, por que também não preparar e se batizar, se entregar para Jesus? Porque essa é a decisão mais importante, essa é a melhor aventura de todas, né? Se preparar e se entregar a Jesus pelo batismo. Amém, amém. Nós temos aqui vários lançamentos. Teve um lançamento ali, mas também teve um lançamento aqui ontem, pastor. Como foi isso? E aí, como o pastor estava falando, né, sobre essas questões de todo mundo aqui é envolvido a desenvolver coisas para o desbravador, mas a gente estende para os jovens, para as novas gerações, né, para que elas conheçam mais de Deus e na linguagem delas, né? Para que mais oportuno do que isso? E aí o pastor Vinícius lançou uma novidade ali ontem, para quem não viu, para quem de repente está assistindo de casa e não teve a oportunidade de ver, conta para a gente qual que é. Okay. Essa novidade, pastor? Bom, tudo começou em 2011. Eu estava num evento chamado GAME, um evento onde mostra as inovações da igreja, e um pastor falou assim, nós precisamos criar jogos para alcançar as novas gerações. E nós temos poucos jogos, né, para envolver o pessoal. A partir daquele momento, eu coloquei na minha cabeça que eu criaria um jogo. Em 2014, eu estava numa aula do curso de teologia, terminando o curso, e eu comecei a desenvolver o jogo. Eu assim, quando vem a ideia, o professor estava dando aula, eu não sei porque, eu estava tendo uma aula de Apocalipse. Eu falei, eu vou fazer um jogo sobre isso. E aí eu comecei a escrever. A minha ideia primordial era fazer um jogo para celular. Só que eu fui atrás de pessoas, o valor mais barato que eu tinha conseguido foi de $70 mil. Eu apresentei o projeto para muita gente e as pessoas não têm $70 mil para investir num jogo. Por mais que eu tinha feito a fase inicial, seria estilo Tower Defense, né? Aquele jogo que você tem que proteger um lugar e eu colocaria os anjos para proteger os sobreviventes naquele local.
E aí eu conversei com o pessoal da editora, que agora é Leon Editora, sobre a ideia de fazer o jogo. Eles falaram, por que você não transforma em um jogo de tabuleiro? E eu falei, tudo bem. E aí eu transformei. E aí quando eu mandei pra eles, falaram, mas agora precisa testar a jogabilidade. Ou seja, o jogo é legal? Uhum. E eu falei, tudo bem, vamos testar a jogabilidade. Falou, só que a pessoa que trabalha pra gente, ela também trabalha pra Grow e pra Estrela. E ela só vai poder ver o seu jogo daqui 2 anos. Nossa. Então veja por você, se você encontra alguém especialista nessa área, que é RPG. E eu falei, tudo bem, então vou atrás de alguém. E eu descobri que tinha uma cafeteria perto onde eu morava que tinha um monte de jogos também. E eles, nas quartas-feiras, você tinha que pagar uma consumação, comer um bolo, tomar um chocolate quente, alguma coisa, para você jogar jogos com o pessoal. É. Eu falei, vou lá. E aí eu fui, comecei a analisar a terra e eu conheci o pessoal do Covil dos Mestres, que é um grupo onde tinha 3 ateus e 1 agnóstico. E eu conversei com eles falando, olha, eu tenho um sonho de fazer um jogo, e esse jogo é para ensinar o que eu entendo que vai acontecer no tempo do fim. Ele falou, cara, a gente não acredita nisso. Eu falei, melhor ainda. Eu posso convidar vocês para jogar comigo? E eles começaram a jogar. E foram 50 horas de jogos, junto com esses caras. E assim, a reação deles foi espetacular, jogando. No último dia que a gente cronometrou quanto tempo que demoraria o jogo até o final, e eu vou dar um spoiler, que eu não falei em nenhum momento. Opa. Esse jogo é o único jogo que é impossível você vencer. Não tem como você vencer esse jogo. Essa é a grande diferença do jogo. Então você nunca tem um jogo que você não consegue vencer. Sempre tem uma forma de você vencer o jogo. Nesse jogo você não vence. Por quê? Porque nesse jogo você é um anjo. E você tem que guiar um grupo de sobreviventes enquanto caem as 7 pragas. E vai aparecer chefões para você enfrentar. E o último chefão é Azazel. É o inimigo de Deus. Os anjos podem vencer Azazel? Não. Quem vence é Jesus. Mas desde o começo eu falei que o objetivo do jogo é o quê? Guiar um grupo de sobreviventes enquanto caem as pragas. Não é vencer os chefões. Você faz parte de você guiá-los. Então, na hora do jogo, e essa reação dos jogadores quando eu jogo é incrível, na hora que os jogadores eles vão desistir de enfrentar o vilão, eles percebem que não tem como vencer o diabo, e nós não temos como vencer o diabo, é o momento que o narrador continua a história. E eles falam assim, vocês desistiram, mas vocês olham para cima e vocês veem uma nuvem do tamanho da mão de um homem. E vocês começam a ouvir músicas. E aí ele descreve toda a volta de Jesus. E o final do jogo, quando eu terminei o final do jogo, eu tava chorando. Porque eu fiz um apelo de jogadores, se você aceitar esse Jesus, porque o nome de Jesus ele é revelado no final do jogo, porque o tempo todo eu chamo Jesus de apenas Miguel. Miguel é quem é como Deus, ele é o arcanjo principal dos anjos. Então no final revela-se o nome de Jesus, e aí eu faço o apelo, você aceita esse Jesus? Imagina eu jogando com um grupo de ateus agnóstico, e eu pego e faço esse apelo de forma bem leve, e eles baixam a cabeça e ficam pensativos depois de um jogo. Uau. Eu vou despedir o pessoal. Isso aqui é só como é que vai ser o jogo. Mas se vocês quiserem tomar decisão, brinquei com eles. Eles riram, tudo, né? E aí eu fui despedir deles porque eu tava recebendo um chamado. Foi plantado, né? Eu fui receber um chamado para Valadares. E era o último dia que eu podia estar com eles. E aí quando eu fui despedir, um dos rapazes, o Igor, meu amigo, me abraçou. Todas as artes do jogo eu mandei para esse grupo. Para falar, o que vocês acham? Alcançaria o grupo assim? Entendeu? E todas as artes foram aprovadas por eles. Então eu abracei o rapaz e ele me deu um beijo no rosto e ele falou assim, eu nunca imaginei que um ateu seria amigo de um pastor. Estou considerando entrar numa igreja, cara. Estou pensando em entrar numa igreja. Agora o Apocalipse faz muito mais sentido do que todo mundo já tinha me falado. Então, para mim, talvez o jogo não faça sucesso, mas para mim só essa história já valeu a pena. Nossa, entendeu? Isso é o sobrenatural. O Igor me ligou depois de 4 meses, porque ele tá querendo o jogo dele. Ele perguntou se ele podia usar a expressão bispo no jogo para ser filho de um líder espiritual. Eu falei, não tem problema nenhum, ele queria me consultar. Ele falou, tem problema eu chamar esse bispo, o principal do meu jogo de Vinícius? Cara. E aí ele falou um palavrão, né, porque você é o cara mais tá com religião, uhum. Entendeu? Eu falei, cara, que legal, cara, claro que pode dizer. A gente tá conversando, eu não vejo a hora desse jogo ficar pronto pra poder mandar pra ele, sabe? Então, esse jogo, ele nasce dessa história, de tentar evangelizar. Esse não é um jogo, as imagens são fortes, eu sei que vai assustar algumas pessoas, mas a gente não pode esquecer que o mal é mal, o mal dá medo. Uhum. O pastor já teve experiências com o mundo sobrenatural, pro lado ruim. Quando você entra num lugar e a presença do diabo tá ali, meu irmão, é de arrepiar, você sente medo. Se você vê uma pessoa, tu vai sentir medo. Então a gente fica, o mal, risada. Não, meu irmão, o mal é mal. O mal dá medo, é terrível, é espantoso. Então as cartas do mal, elas são cartas do mal. Elas não são cartas que parecem mal, elas são cartas do mal.
Então é para assustar mesmo. E por quê? É uma linguagem para comunicar com essas pessoas que já conhecem esse tipo de jogo, para jogar junto, sabe? E quem sabe você vai evangelizar os seus amigos. Então esse é o jogo Batalha dos Guardiões. Meu sonho era lançar ele aqui. Esse é o primeiro RPG cristão do mundo, de board game. É o primeiro, não existe em nenhum outro lugar. E eu fico muito feliz que o primeiro quem fez foi um pastor adventista. E aí a gente vai lançar o jogo aqui. Não deu tempo que a gente imprimiu o boneco, não estava bom o suficiente como a gente gostaria. Então a editora, para ajudar, e fala assim, poxa, vamos recompensar o pessoal que está na ilha, né, no Campuri. Então, ao invés de eles não podem comprar, aí vamos dar um código, um cupom de desconto para pagar só 50% de todos os livros do Vinícius. 50% de desconto? Para comprar o livro. O jogo vai sair a R$200. E assim, qualquer jogo custa R$300, R$280. Então já está saindo mais barato. É um jogo que tem dados, é um jogo que tem pecinhas que são sobreviventes, é um jogo que tem ficha de personagens. São dois livros dentro do jogo, mais as cartas, são vários componentes. É caro fazer um jogo. E o que acontece é, com esse cupom, você paga R$100 num jogo para você evangelizar os amigos. Né? Eu sei que R$100 é muito dinheiro, porém, você pode acessar. É só você procurar o site da Lyon Editora ou você me procurar na internet, Pastor Vinícius. Tem um site agora que eu fiz, pastorvinicius.com. Você entra lá no jogo e é só ativar o cupom Guardiões, que é o nome do jogo, Guardiões, 50% de desconto em qualquer coisa. Então, esse é um grande lançamento e a gente espera e sonha lançar muitos outros jogos para a gente ajudar os adolescentes, os desbravadores, os jovens, a nova geração, como você falou, de certa forma estar conectado com a palavra de Deus e também ser uma ponte de pregação do Evangelho. O fato de não estar na internet ou não ser um videogame, uma coisa assim, eu vejo como uma vantagem, porque você vai interagir com pessoas fisicamente ali, né? Não só meu amigo está lá, não sei aonde, então você tem seu nível de amizade. E nós temos hoje realmente muita gente interessada em esse tipo de atividade, né? Principalmente adolescentes que têm muito tempo, né? Então não tem como a gente esquecer aquela frase lá do apóstolo Paulo, né? Me fiz de mestre para os mestres, fariseu para fariseu, etc, etc. De tudo para todos, etc, para salvar alguns, né? Existem mil maneiras de a gente dar testemunho. E essa é uma maneira que vai ser realmente, com certeza, poderosa. E no Clube dos Bravadores a gente tem essa situação. Nós temos os meninos com tempo, eles têm tempo, e aí o passatempo, na verdade, é a gente levar eles a pensar nas coisas mais profundamente espirituais, ou então nessas atividades de serviço, de ajudar as pessoas, de fazer a diferença onde estão. Bom demais. Olha só, falar em lançamento, coisas. Temos umas coisinhas aqui na mesa, vocês perceberam? Uau. Percebemos. Algumas coisinhas. Isso daí ainda não. Esse é do pastor Docinho. Temos umas coisinhas. A gente tem uns desbravadores aqui fora também, ó, assistindo a gente. Vocês estão vendo? Gente, vocês que estão ouvindo aí a gente, que se quiserem vir aqui, ó, dá pra ver ali. Se quiserem vir aqui no podcast, vocês podem ganhar um presente, tá? Só isso que eu quero dizer pra vocês. Estamos aqui bem do lado do shopping do Desbravador, aqui do shopping do Campori. Ó, já tá chegando mais gente ali, hein? Eu acho que ouviram alguma coisa interessante, pastor. E sabe o que eu quero dizer? Eu tava torcendo pra você não falar o nome do jogo. Que eu queria que você fizesse essa pergunta para quem acertasse, se desse alguma coisa aqui. Mas vamos conversando aqui com os outros. Enquanto isso. Calma. Quem é o clube que está aí para a gente mandar abraço? Diga um nome. Olha, Clube Manaim ali, não é isso? Clube Manaim. Pode chegar mais perto. Ó, da sétima região da Minem. Está aqui perto da gente. Um grande abraço para vocês. Tem? Poxa, pastor Dulce, já ele já precisa ir lá pro palco, tá? Ai, pastor, então... Eu também. Gabriel também, porque tem... Gabriel, então faz o seguinte, vamos encerrar, mas vamos fazer só uma pergunta para cada um, será que dá? Uma pergunta. Prepara a tua pergunta aí logo, Gabriel. Escolham aqui um, cada um escolhe um aqui. A gente tem, olha, chaveiro... Patrocínio da Galtério, tá? Olha aí, Galtério tá aqui com a gente. Tem Arganel exclusivo da ilha. Olha aqui, todos os patrocínios da... Tem Arganéis e chaveiros aqui. Esse chapéu também? O chapéu também da Galtério. É isso. Olha aí, então já fica aí, Gabriel. Gabriel quer sortear o chapéu. Já vão aproveitar os desbravadores aqui.
Você disse que quer presentear um desbravador, né? Então pode presentear. Gabriel, de graça receber, de graça me pastor, assim, comece logo. Faça uma pergunta. Pode ser até dessas histórias que você contou, ou então dessas questões aí. O Edson também pode fazer uma pergunta. Não sei se o nome da música que vai lançar, ou não sei. Enfim, já pode fazer. Faça logo a sua, pastor. Escolha alguma aqui. A minha pergunta, quem assistiu o podcast até agora vai saber, entendeu? E esse livro aqui é espetacular. Vai ser o livro do Vinícius? Vai ser esse livro aqui, ó. Esse livro aqui, 101 Uau. Lições Espirituais, ok? Atenção, e esse aqui, hein? A pergunta é bem fácil, mas eu duvido que alguém vai saber. Tem que ser o primeiro a acertar. Qual que é o tema que será do Campuri Sul-Americano? Epa! Em 2027, será o sexto Campuri Sul-Americano e tem o tema. Qual que é o nome desse Campuri? Entendeu? Qual fala é o nome desse Campuri? Fala ali pra ele, ó. O primeiro que acertar. Eu duvido que alguém vai saber, porque isso aí a gente vai mostrar o vídeo só amanhã à noite ainda. Guardiões, então não sei se alguém vai saber, viu? Qual é? Alguém sabe? Primeiro que acertar ali. Não vale procurar, hein? Bruno! Não, o Maranata é de jovens. É a convenção, jovens. O convenção tema jovens. Do Campuri. A melhor aventura foi o último Campuri, o próximo Campuri. É o próximo. São duas palavras. Vamos lá? São duas palavras, o título do Campuri. O Campuri anterior foi a melhor aventura, o próximo... 2027, janeiro de 2027, em Barreto, sexto Campuri Sul-Americano. Alguém? Eu sei. Hã? Quase. Eita, quase. Deve ter desbravador, né? Tá quente. Tá quente, quase. Vai, tem ser. Sempre desbravador? Quem foi? Uma qual vez o desbravador! Nome? Pode sempre pegar. Desbravador! Quem foi que ganhou? Aqui, vou dar um abraço aqui. Opa! Seu nome e seu clube? Não vai ganhar o livro, não. Quem vai dar vai ser o autor, ele vai dar. Opa! Pode vir aqui. O Elma, do clube Joias do Altíssimo. Parabéns, hein? Ganhou aqui um presente. Diretamente do autor, tá? Porque acertou o tema do Campuri Sul-Americano. Uma vez bravador, grita aí, uma vez bravador. Sempre bravador, brother. Amém. Parabéns. Rapidão, a próxima pergunta, Edson Nunes. Vai fazer. Rapidinho. Vai a pergunta. Escolhe aqui um. O que é que você quer? Arganel. Está tão bonito. Chaveiro, vai. Coloca pra lá. Olha aí, um arganel exclusivo aqui. Lindo demais. Da Galtério. Faça a pergunta já? Faça a pergunta. É muito atenção. Fácil. Galera, é muito fácil a pergunta. Qual é o nome da música que vai sair daqui a uns 40 minutos? Fácil. Qual é o nome? O nome da minha nova música. Rapidão. Que vai sair em 40 minutos, lá no YouTube. O nome da música que vai sair daqui a pouco. É, vai ter chance de 10 segundos, hein? 10, 9... Alguém tá falando, tá chutando ali. Não 8, sei se vai ser certo. Ah? Livre, vem. Pronto, ganhou! Aê! Ganhou. Só falta... Diz o nome e o clube, só pra ele falar aí. Diz o nome e o clube. Um abraço pro clube... Joias do Altíssimo! Valeu! Bom demais! Rapidão, Gabriel! Não, eu leio o chapéu. Ah, é o chapéu, já escolheu. Só esse recadinho aqui, Mayara. A Ellen Darfini, não é isso? Ellen Darfini! Faz uma hora que a mãe dela tá procurando. Ellen Darfini, por favor, apareça. Já tá na hora do banho pra se preparar pra ir lá pro programa. Por tá favor. Do banho. Ellen Darfini. Já está começando. Corre aí, urgente, meu. Corre aí. Urgente, procure a sua mãe aí, o seu clube, por favor, viu? Vamos lá, Gabriel, qual a pergunta? Tá. Atenção, hein, clube. Qual que é o nome da música, da minha música para os desbravadores? Opa, essa é fácil, hein? Qual o nome da música do Gabriel para os desbravadores? Qual o nome? Corre, fala logo, rapidão. Tá valendo um chapéuzão lindo, velho. Qual o nome da música dele para os desbravadores, do Gabriel Prado?
Não. Ah, tá, tá chutando, tá na sorte, hein? Não. Tem dica, não? É. O pastor disse, tem duas palavras, ele deu dica, é. Dá uma dica aí, vamos. Não é para pessoas normais. Quase. Isso. Aê! Ganhou, venha ganhar aqui o seu chapéu. Olha aí, vai ficar bonito nele, hein? Olha só. Vai ficar bonito nele, hein? Aí sim. Parabéns. Qual é o clube? Engenheiro do Autismo. Como? Engenheiro do Autismo. Engenheiro do Autismo? Não, Joias do Autismo. Ah, Joias. Joias do Altíssimo. Um abraço pro Clube Joias do Altíssimo. Valeu, brother. Estão animados aqui, hein? Pastor Depois eu vou pegar esse chapéu de volta. Pastor Vinícius, seu momento chegou. Vamos lá. Pessoal, a minha pergunta é muito fácil. Eu contei a história de como que eu consegui esse lenço. Pronto. Eu estava fazendo uma coisa em algum lugar. Aonde eu estava? Vamos ver. Vamos ver se eles ouviram a história. Aonde eu estava quando começou essa história desse lenço aqui. Essa é fácil. É fácil. Vamos ver. Onde ele estava quando ele contou a história desse lenço aqui? Será que tem que falar o nome do lugar? Não, contou não. Não é quando contou. Onde ele estava, onde quando ocorreu a história. Ai, aconteceu, alguém me interrompeu, eu estava fazendo está? Alguma coisa. Não. É o que ele estava fazendo, é muito fácil. Então, é muito forte isso. Mas é muito fácil. Onde eu estava? Hã? Não, é o seguinte, no Campuri é um local assim que é bem utilizado. Onde era que ele estava? Acho que eles não ouviram a história. Nesse momento. O pessoal ouviu. Barreto. Eu acho que eles não ouviram. Não. Acho que não ouviram, talvez não estavam aqui no momento. Hã? Ela Acertado? Falou banheiro? Então vem aqui, certo. Banheiro. Tá acertou. Banheiro. Acertou. Olha aí, ela disse que o lugar... Olha aí, a mesma... Aí que vai ganhar todos os presentes. Aí vai ganhar. Aí sabe ganhar todos os presentes. Pessoal do Joias Altíssimo. Parabéns. Tá aqui, parabéns. Aqui, pessoal ganhou mais uma. Então a gente vai encerrar agora, tá bom? O Edson já foi? Aham. Foi correndo lá pro palco. Daqui a pouco vocês vão assistir. Foi, mas deixou o celular dele aqui. Então pronto. Deixou de brinde pra gente. Próximo amanhã sorteio. A gente solteia. Então, gente, obrigada pela presença de vocês aqui. Foi muito bom, não é, gente? Foi bom? Foi muito bom. Depois assistam aí no YouTube, tá? Revejam. Foi sim. Tá? E essa galera aqui toda vai lá pro palco. Daqui a pouquinho vocês vão encontrar com eles, tá bom? Muito obrigada mesmo, de verdade. Que Deus abençoe cada dia mais a vida de vocês. Dá pra fazer uma oração rapidinho? Sim. Só pra gente encerrar, né? Pra poder irmos já com a bênção de Deus. Só pode fazer pra gente, pastor? Muito bem. Quem tem olho, fecha o olho aí. Você que tá Vamos aí no YouTube. Que tal, fecha o olho. Isso, você que tá andando aí, para um pouquinho. Você que tá andando, para aí. Aí. Senhor nosso Pai, te agradecemos porque somos gravadores, temos realmente muitas boas histórias para contar, amamos a Jesus e queremos um dia estar acampados no céu. Abençoe a cada um que assistiu a essa programação, tanto na parte aqui do Acampuri, como também pelas redes, que todos sejam tocados pelo Santo Espírito, que nós possamos nos preparar com bons acampantes para um dia estarmos no grande acampamento com Jesus lá no céu. Te peço essa vitória em nome de Jesus. Amém. Amém, amém, amém. Um abraço para você. Continue aí na programação. Daqui a pouquinho tem TV e programação no palco principal, tá bom? Norte 7 Podcast aqui na Ilha Campuri de Desbravadores. Até amanhã, pessoal!